E aí, pessoal, bem-vindo ao canal. Bem-vindo aí mais uma partida de League of Legends. Em mim, o Bora último descer o cacete vencedor. nesses malucos, porque eu tô louco pra subir, cara. Ó, meu mantinho, ó. Porra lá, vocês viram a Loud, né, mano? Maluco bravo pra caraca. Robozão fazendo a diferença. Céu jogando muito. Eu Round fiquei triste que os marcou malucos sem perderam. propósito. Foi feio. Foi triste. Mas, Será cara, de longe melhor participação do Brasil, né? Tem nem. Filho de uma puta! demente. Ele vai ficar fazendo isso? Tá, acho que ele não tá mais aqui. O maluco pegou o Blitz pra ficar teasando. Sério isso? E o problema é que eu comecei sem lixo, né? Eu lhe mostrarei o caminho. Se esse Blitz vacilar aqui, eu vou pegar ele. Acho que deu A B. Ah, não, ele dúvida voltou é ali. o maior inimigo. Bom. Defenda-se. Azuporã. Ah, ele tá lá no dele, tá menos mal. Então, mas assim, no overall eu gostei pra Deixe que caralho, seu cara. orgulho lhe Os malucos cegue. deram a raça, deram o sangue. As troquinhas do robô, mano, aqueles 2x1 que ele fazia, cara. As invasão do Croc. Mano, maluco. Os malucos jogaram muito bem. Forma antes de Vou força. puxar meu head aqui, porque eu não sei até onde que eles têm visão. O cara vai tomar um gankzinho lá. Um verdadeiro mestre é um eterno Cara, aprendiz. vai dar B. Defenda-se. Puxa os bichos pra cá. Continuar andando pra mim, então quer dizer que o Echo não tá aqui, mas aí o meu Yasuo pode tomar o gank ali, né? A raiva dá motivação sem propósito. Scorn tinha um ward aqui. Essa será uma lição severa. Cuidado aí. Um corte de muitos. Tá fazendo a ronga de cima. Forma antes de força. Aliado eliminado. Tá, Nunca Zedão peidou. desista pela vitória. Um verdadeiro Farmei. mestre é um eterno aprendiz. Ele me vira. Ele me mata. Tem uma Jinx ali ainda. Defenda-se. Caralho, mano. Mano, o Blitz tá rodando o tempo inteiro, cara. A dúvida é o maior inimigo. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Cara, a gente tá jogando de Yumi, vai se fuder. Um corte de muitos. Foda que eu sei que eles têm visão aqui, mas não vai adiantar muita coisa. O drag, seus puto.
Ai, que saco, mano. A dúvida é o maior inimigo. Olha isso, que bosta. Um corte. Ah, não vou nem pisar lá. Já quieto. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Inimigo eliminado. Perigo. Tá. Essa será uma lição severa. Ah, rendeu, caraca. Oxi. Forma antes de força. Opa, é outro. Ele tem. Opa, vamos, bate, corno. Será que eu mato? Tá. O problema é que eu tô sem. Nossa, ficou com o Pyke. Mal tá fazendo porra nenhuma. Nossa, que mentira. Nossa, que lentidão do caralho. Nossa, ela tinha o. Ah! Ela tinha flecha ainda! Ah, saco, muito dano físico, né? O eco também tá me batendo bastante. Nice. Corpo e mente. Torre destruída. Aliado eliminado. Vai farmar minha jungle, não, caralho. Não deixe que seu orgulho lhe segue. Essa será uma lição severa. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Tá, também gastou o ult dele, suave. Tá, ele só. Não, não vou dar Surrender. A raiva dá motivação sem propósito. Tá beitando. Nossa. Caraca, isso que eu ainda dei o smite, né? Tá. Nossa, ele soltou o arauto ali. Enquanto isso, a MF lá fazendo vários nada. E vamos, e agora crítico.
Ah, cara, na moral, o pessoal que faz Yomus pra descer não sabe jogar. Tá fazendo só Não o. deixe que seu orgulho lhe segue. Sai daí, seus bandos de burro! Ai, tô tomando aqui. Ah, a gente vai perder o drag. Vou fazer pelo menos o Aronga Um aqui. verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Nunca espere pela vitória. Nossa, ele tem ult ainda. Sai, corre, corre. Essa será uma lição severa. Eu não lembro se ele gastou A dúvida o ult dele. Ah! Aliado eliminado. Mano, não consigo fazer o drag porque eu não tenho pressão. Três, dois, um. Vamos, faz a limpa aí. Sai daí, mano. O que você tá fazendo aí? Ajuda os caras lá, cara. Olha esse pai, que nojento, cara. Tá, a gente consegue fazer isso aqui. Tô com 840, 840, 840, 840. Nossa, pelo menos um, né, cara? Salvos, um só golpe. Nunca espere pela vitória. Torre inimiga destruída. A dúvida Tá, é o agora será que eles maior vão inimigo. fazer aqui? Ou será que só iam fazer a visão, pegar a visão? Um corte de muitos. Não, seus cornos, por que vocês iniciam? Forma antes de força. O problema é que não tem ninguém morrendo ali. Nossa, cara, que bot gap do caralho, mano. Ai, eu não sei o que a gente consegue fazer para ganhar aqui, cara. Que literalmente é dois a menos, cara. Nossa, cara, agora que eu fui ver a build do Sion, cara. Ele tá de Trinity e fez Hex Drink, cara. Por isso que o maluco não consegue fazer nada. Torre destruída. Eu lhe mostrarei o caminho. Ele mata, mata. Tá, matar. Nice. Aí o problema é isso, que ele não tanca porra nenhuma, cara. Porque ele não tá tanque. Quanto que o Yasuo tá?
Bom, Yasuo tá forte. Deixa ele pegar meu Red. Corpo e mente. Consegui matar ela? Consegui? Cadê o Orunguejo que tinha aqui? É, não tinha como fugir aqui. É isso. Drag vai nascer. Perdi minha jungle. Ah, mano, por que esse corno fica ultando, cara? Me espera. Eu lhe mostrarei o caminho. 8, 7. Ah, logo. Porra, agora que eu saí da base. Foi que nem um batata pra debaixo da torre. Nossa. Nossa, mano, esse Yasuo vai carregar a gente tão lindo. Sai daí. Corre para ajudar o. Não deixe que seu orgulho lhe segue. Um corte. Corpo e mente. Tá, a gente ainda tem a possibilidade de virar. Essa será uma lição severa. Um golpe de mestre. Inimigo desaparecido. Nunca espere. Vai ficar pra você, não. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Tá, os caras estão trolando muito. Sério que os caras não vão vir fazer? Tá, agora vira. Os caras vão morrer tudo lá no mid!
dois alvos, um só golpe. Nunca espere pela vitória. Corpo e mente. Nossa, que sorte esse cara deu. Será que ele conseguiu terminar de fazer? Conseguiu. Sai daí. É o troll dos caras? Ih! Ah! Tá, anjo guardião. Tá, perfeito. Torre. Ai, tá, dá pra gente virar isso aqui. Nossa, 34 a 42. Eu acho que é GG. Caraca, que virada, mano. Falei que se acender carregar, tomar no cu. Ainda bem que eu deixei as redes pra ele. Bom, pessoal, valeu aí. Até a próxima.